Melhorou? A gente vai resolver seu problema do calor, tá? Isso. Vai resolver. É, nós vamos resolver. Vamos resolver o problema do calor, tá? Quero que você imagine agora, todos vocês aqui, eu quero que vocês imaginem, um dia gostoso, pode ser na praia, pode ser no campo, um dia agradável, com uma temperatura de mais ou menos uns 20 graus. Uma temperatura gostosa, agradável. E essa temperatura a partir de agora começa a subir. Isso, começa a fazer muito calor a partir de agora. E você começa a sentir o sol batendo na sua cabeça, começa a se abanar. 27, 28, 29, 30 graus agora começa a se abanar. Começa a sentir o calor tomando conta do seu corpo. 32 graus agora, começa a se abanar. Isso, vai se abanando. Isso. Ai, calor insuportável, começa a se abanar. Isso, começa a se abanar. Isso, muito quente, o calor insuportável. Isso. 40 graus agora. É como se tivesse um monte de mosca chegando perto de você. Começa a espantar a mosca. Espanta a mosca. Isso. Tem mosca. Calor. Chama a mosca. Começa a abanar o coleguinha do lado. Isso. Muito quente. O calor insuportável. Isso. 45 graus agora. Ai. Muito. Ai. A partir desse momento, aquele ventinho gostoso lá do sul começa a bater. E começa a aliviar. E a temperatura a partir de agora começa a cair. 30, 20, 19 graus agora. Aquela chuvinha gelada começa a cair na sua cabeça. 18 graus agora. 17, 16. 15 graus, começa a tremer de frio. Treme. 14, 13, 10 graus agora. Muito frio, um frio insuportável. Menos 2 graus, aquela chuva gelada caindo na sua cabeça. Isso. Menos 3 graus agora, tremendo de frio. Só um amiguinho do lado que te esquenta. Só um amiguinho do lado que te esquenta. Isso. Menos 5 graus. 3, 2, 1, olhos abertos. Agora, isso. Oi. 3, 2, 1, olhos abertos. Tudo bem, querido? Mano. Tranquilo? Agora ficou tranquilo, não é? Deu uma melhorada, né? Frio. Senta ali na pontinha ali que tá é. Tá com frio ainda? Isso. Você. Isso. Frio passa, ó. Senta aqui, você. Frio passa, ó. Ai, a temperatura volta completamente ao normal, você se sente muito bem. Você já tinha sido hipnotizado? Tá quente, não, né? Ah. Aí. Aí, primeira vez no show? Legal. Seu nome? Seu nome? Daiane. Daiane, você veio com quem? Meu marido. Seu marido? Cadê o marido? Eu fui dos stories de hoje. Ah, você foi dos stories? Ah, você mandou pra gente os stories. Ah, legal. Ah, meu Deus do céu. Ele fugiu. Ele fugiu, né? É. Aí você se entregou, né? Você costuma dormir rápido ou devagar? Eu durmo rápido. Ah, dorme rápido, né? Rápido qual quanto? É o nome do seu marido? Alessandro. Alessandro, eu vou te ensinar uma técnica top aqui, tá? Presta atenção. Daiane, olha para aquela luzinha ali, ó. Tá vendo o Ricardo ali em cima? Olha para uma luzinha ali em cima. Inspira, durma. Você faz, pá, luzinha, pá, e... Aproveita, entendeu? É assim. A gente ensina isso no curso. A gente vai falar no final do show. 3, 2, 1, olhos abertos. Oh... Incrível, né? Boa, né? Mas não precisa nem da luzinha, ó. O que que é? Isso é bom quando ele quiser fugir. É, né? Três, dois, um, olhos abertos. Oh. Uma salva de palmas.